Okay, we start. We talk later about it. Okay? Okay. What? Enemy down! Double kill! Enemy down! Okay, so I'm down here, that's fine. Ultra kill! Yeah. Fantastic! Unbelievable! What? Enemy down! Parece que nest. Nest, aparece un score. Amanhã entra tarde, a seguir do almoço, entra tarde, sei lá. Enemy down! Tens aula? Não, eu já não vou à escola. Enemy down! Não vais à escola porque estou aqui atrás? Eu fui! Nein! Já me tinha esquecido. Mas vais voltar aí, não vais? Não, não, já não vou. Round start! Enemy down! Então, porquê? Foi só para dar uma coisa errada. Dude! Não, tipo, isto. Isto é tudo aberto. Oi, oi. Foi o quê? Eu estou a cena e está aberto. Man, fick this name change. Fucking kid. O que é que está a ver? A ferida. Round start. Onde abriram. Mas fez uma ferida aonde? Foi apêndice, sabes porquê? Ah, já, yeah, sei, sei. Ah! What? Enemy down! I'm going to go. Double kill! Oh no! Multi kill! Ultra kill! Oh, my bad, super. Enemy down! Wow, protect me. Ciao! Man, dude, what is that faggot doing? Round start! TPG Pro. Wow. Round start. Oh. Enemy down. Double kill. Whoa, lick it. Good job. Easy. Round start. Enemy down. What the fuck? Someone was back ripping me. Whatever. Round start. Enemy down. Nice kunks. It's my last game. Round start. Enemy down. Double kill. Double kill. Mm.
Enemy down. And I hit him. What? Round start. Back creep. Round start. White done. Round start. Enemy down. Multi kill. That fucking tango. Round start. Okay. Enemy down. Round start. Double kill. GG.